Olá, espero que se encontrem bem. O meu nome é Mónica Silva e eu sou formadora do setor imobiliário. E o vídeo de hoje que eu tenho para vos apresentar é sobre algumas perguntas que nós devemos fazer de qualificação quando estamos na primeira visita com o nosso proprietário. E então são 7 perguntas inegociáveis que eu tenho aqui para vos apresentar hoje neste vídeo. Senhor Francisco, o que é que o levou a comprar esta casa há 10 anos atrás? Ou seja, eu quero saber quais foram os motivos que levaram o Senhor Francisco a comprar esta casa há 10 anos atrás, porque normalmente serão os mesmos motivos que vão levar os próximos compradores a comprar este imóvel. Claro que eu, enquanto profissional, eu vou estar alerta para todos os pormenores. No entanto, não há ninguém melhor do que o Senhor Francisco para me transmitir quais são as mais-valias de comprar aquele imóvel. E o Sr. Francisco dir-me-á assim: ah, eu adoro aqui a zona encantou-me. Se eu não conhecesse esta zona, e se o senhor me pudesse vender as mais-valias de morar aqui, o que é que o senhor me diria, Sr. Francisco? Olhe, porque tem aqui todos os transportes, eu ando de transportes e os meus filhos também, tem aqui todos os transportes para todo lado e que funcionam muito bem. Tem aqui um restaurante maravilhoso onde eu vou todos os fins de semana com a família a almoçar. A sério, Sr. Francisco, então o que é que o senhor costuma lá almoçar? Qual é a especialidade desse restaurante? E ele começa-me a explicar qual é a especialidade ou as especialidades do restaurante. Porque é que eu quero saber estas coisas, estes pormenores? Porque ele está-me a contar isto com emoção, emoção essa que eu não tenho. Eu sou uma profissional, eu sei o que é que são mais-valias e menos-valias do imóvel, mas a emoção eu não a tenho, porque eu não moro lá. Então eu tenho que comprar essa emoção. E o que é que eu vou fazer com isso? Claro que é para vendê-la ao próximo comprador. Se fizer sentido, se o comprador mostrar minimamente interesse na zona, no imóvel, tudo aquilo que o Sr. Francisco me transmitiu, eu vou aproveitar e vou transmitir da mesma forma, com a mesma emoção. E a nível do imóvel, Sr. Francisco, o que é que o encantou quando entrou na sua casa pela primeira vez? E ele diz algo do género: olha, o pôr do sol. Quando eu entrei pela primeira vez aqui na casa, estava um pôr do sol lindíssimo e realmente uma das grandes vantagens desta casa é a exposição solar e a cor que a casa tem ao final do dia. E então, depois de ele me dizer isso, o que é que eu poderei dizer ao comprador? Exatamente a mesma coisa. Se eu for numa hora em que ainda não estamos na hora do pôr do sol, ou se for exatamente na hora do pôr do sol, eu posso evidenciar isto com emoção. Então, devemos sempre perguntar ao nosso proprietário: o que é que o levou a comprar esta casa? Quais foram os motivos que o levaram a comprar esta casa? Sr. Francisco, e depois de morar 10 anos nesta casa, e por muito que nós gostemos da nossa casa, há sempre alguma coisa que nós, se pudéssemos, mudaríamos? Se fosse hoje, o senhor, o que é que mudaria na sua casa, se lhe fosse possível? Olha, eu adoro a minha casa, como lhe disse, mas se eu pudesse, teria uns quartos maiores. Eu, na altura, quando comprei a casa, não tive essa percepção da área dos quartos, mas efetivamente, neste momento, eu gostaria de ter um novo imóvel com quartos maiores, sim. Então, e mais? Há mais alguma coisa que o senhor, se pudesse, mudaria neste momento? O facto de, é assim, eu gosto muito da zona, como lhe disse, e aqui tem tudo, no entanto, também tem muito barulho. E o facto de ter aqui este parque infantil ao lado, estamos o dia todo com os gritos das crianças, mas pronto. Bem, Pessoal, temos aqui duas objeções para colocar onde? Para colocar amanhã no estudo de mercado. E quando eu o provoco e estas objeções são ditas por ele, as coisas correm muito melhor durante a conversa do estudo de mercado, porque de outra forma ele poderá se sentir ofendido. Sr. Francisco, o senhor tem a sua casa à venda há 4 meses, disse-me. Se o senhor não conseguir vender a sua casa nos próximos 6 meses, em que é que isso afeta a sua vida? E esta pergunta também tem a ver com a motivação. Sr. Francisco, em quanto tempo é que o senhor gostaria de ter o seu imóvel vendido? Aqui existe uma palavra que, no meu entender, é perigosa, que é a palavra urgência. Não se deve perguntar ao cliente qual é a urgência que tem para vender o imóvel? Porque mesmo que ele tenha urgência, ele vai dizer que não tem urgência. Porque essa palavra é uma palavra que fragiliza o outro e eles não se sentem confortáveis com isso. Portanto, o mais provável é que ele diga: eu não tenho urgência, eu quero vender, mas não tenho urgência, não quero vender a qualquer preço. A reação deles vai ser reação de defesa. Então,
Eles podem utilizar a palavra urgência, nós não. Em quanto tempo é que o senhor precisa de ter a sua casa vendida? Sr. Francisco, qual é o valor que está a pedir pelo seu imóvel? E ele dirá algo do género: eu quero 400 mil para mim. Vocês colocam a comissão que vocês entenderem. Esta é a nossa realidade, não é, pessoal? Seja aqui, seja no Brasil, seja na China, esta é a realidade de todos os proprietários. Muito bem, Sr. Francisco. Então, e posso lhe perguntar como é que chegou a esse valor? Pessoal, este é um ponto muito sensível e é aqui que normalmente estragamos tudo. Ou seja, a conversa estava a correr muito bem, o Sr. Francisco estava a achar que eu realmente era alguém diferenciado, que fazia perguntas diferentes, tinha uma atitude diferente, estava ali de uma forma tranquila a falar com ele, estava-me a destacar em relação a todos os outros que lá passaram por casa e de repente estrago tudo só porque tive esta reação. 400 mil? Então já percebi porque é que o senhor ainda não vendeu a casa. 400 mil é muito acima do valor de mercado. Sr. Francisco, os imóveis aqui, em média, com estas características iguais à sua, vendem-se no máximo por 300 mil. 400 mil é completamente impensável. Pronto, pessoal, estraguei tudo. Estraguei tudo porque não soube esperar o tempo certo para lhe dizer a verdade. A minha opinião não interessa para nada para o Sr. Francisco. Se eu sou uma pessoa que perante o Sr. Francisco não tenho ainda qualquer tipo de credibilidade, ele não me conhece, eu apenas lhe telefonei a pedir para ir ver o imóvel, eu não fui recomendada, ele não sabe sobre o meu trabalho, ele não sabe nada sobre mim. E de repente chego ali e digo-lhe na cara que aquilo que ele está a pedir é um valor irreal perante o mercado, sem qualquer tipo de documento, sem qualquer tipo de fundamento, nada, apenas uma mera opinião. Chegando ao preço, a este ponto tão sensível como é a conversa sobre o preço, se não faço as coisas da melhor forma, eu não vou conseguir conquistar este cliente. Sr. Francisco, então, vamos fazer o seguinte: eu vou fazer um estudo de mercado e o estudo de mercado vai ser baseado nos imóveis que estão à venda neste momento, imóveis semelhantes ao seu e imóveis que foram vendidos nos últimos meses também semelhantes ao seu. E nessa apresentação do estudo de mercado, nós os dois vamos chegar a uma conclusão de qual é o valor que o mercado está a pedir. Se é realmente os 400 mil que o senhor fala, se é um valor diferente. Vamos os dois analisar, mas para isso eu gostaria muito de fazer um estudo de mercado. E diz assim o Sr. Francisco logo: mas eu não vendo menos do que isto. Não tem problema nenhum. Quem manda no preço é o senhor. Claro, o senhor é que toma sempre a última decisão. Agora, o que eu gostaria era ter a oportunidade de fazer um estudo de mercado baseado nestas análises e, no limite, o senhor fica com essa informação. Pode ser assim, Sr. Francisco? Ah, mas pode-me dizer mais ou menos. Pessoal, quando eles dizem pode-me dizer mais ou menos sem compromisso, é um perigo. Se tu deixas-te manipular por este tipo de conversa, tu vais ficar sem angariação. Porque quando ele diz diga mais ou menos sem compromisso, nós, com medo de melindrar o cliente, dizemos o tal mais ou menos que nós sabemos. E vamos supor que o mais ou menos então é 300 mil. E se eu disser ao Sr. Francisco: Sr. Francisco, olha, então vou-lhe dizer mais ou menos, mas sem compromisso, como estávamos a falar. Mas pelo meu conhecimento, isto deve andar à volta dos 300, 320. Já foste. Já lhe disseste aquilo que ele queria saber. Sr. Francisco, qual foi o plano de serviços que lhe foram apresentados? Plano do quê? Por exemplo, o estudo de mercado. Qual foi o valor de estudo de mercado que lhe apresentaram? Qual foi a estratégia de marketing que lhe foi apresentada? Tem tido visitas? Quais foram os motivos pelos quais os compradores não optaram pela sua casa? E a nível do plano de acompanhamento, com que regularidade é que o senhor tem sido informado das ações publicitárias feitas? E por aí fora. Não desta forma, não é, pessoal? Não é desta forma assim de seguida. Mas dentro da conversa do plano de serviços, vocês vão ajudando o cliente a refletir que possivelmente existem outras formas de trabalhar. E é aqui que tu tens a oportunidade de brilhar, mostrar essa tua
diferenciação. Bem, pessoal, das muitas perguntas que nós devemos fazer aos nossos clientes proprietários, estas sete são algumas daquelas que eu considero inegociáveis numa primeira visita de qualificação aos nossos clientes proprietários. Se este vídeo te foi útil, coloca um like, subscreve o canal se ainda não fizeste e partilha este vídeo com aqueles colegas que precisam muito desta ajuda. Bons negócios para todos e até ao próximo vídeo. Beijinhos.